Olá, eu sou Thaís Azevedo e está começando agora mais um Trend Beats aqui na Ban TV. Hoje nós vamos falar sobre a premiação da MTV americana, um centro cultural em São Paulo para amantes do vinil, um pronunciamento polêmico do DJ e produtor Anderson Noyes, uma atitude infeliz de um artista renomado da EDM, um sonho de um grupo de promotores escoceses, um novo serviço do YouTube e em nosso blog sobre comportamento da cena nós vamos mostrar como foi a festa Respect em São Paulo. Este é o Trend Beats aqui na Ban TV. O prêmio na categoria Música Eletrônica do VMA da MTV foi dado ao alemão Zedd pela música Stay the Night. A música foi criada em parceria com a vocalista do Paramore, Hayley Williams. Já o prêmio de melhor direção ficou com o francês DJ Snake e o americano Lil Jon pela track Turn Down For What. Após tentativa frustrada de entrar no ramo da moda feminina, o engenheiro Manuel Jorge, mais conhecido como Manezinho da Implosão, vem montando seu acervo de vinis desde 2001. O Sebo Jovem Guarda, mais conhecido como Feirão de Vinis, aconteceu pela primeira vez em março deste ano, quando foram vendidos 9 mil LPs num único dia. Desde então, o feirão se repete todos os finais de semana, no bairro da Moca, em São Paulo. O espaço é um verdadeiro mar de vinis, onde você encontra de Xuxa a Madonna, passando por Talking Heads, ABBA, entre muitos outros. Hoje, já são três sebos gigantes e a ideia de Manezinho é criar em breve o que ele chama de casarão do vinil, que além das vendas, o espaço servirá também como um centro cultural. Enquanto tem aqueles que andam cultuando os vinis, tem outros que vêm abrindo mão desta raridade. É o caso do artista brasileiro Anderson Noyes, que com 20 anos de carreira resolveu aposentar suas bolachas. São duas estantes de sua casa, mais caixas e caixas em Londres. Segundo o artista, vinil virou objeto de decoração, te deixa limitado. Já o CD permite milhões de possibilidades a mais, você pode usar muitos efeitos diferentes. Seu selo Noyes Music também parou de produzir vinis. Dos 63 lançamentos, apenas 23 tiveram edições gravadas nas bolachas. Continuando as sagas dos bafões nos nightclubs, agora foi a vez de Steve Aoki ser vaiado pelo seu próprio público. Imaginando colocar em prática a tradicional ideia dos artistas de rock de se jogar em cima da galera e ser levado pela multidão, mais conhecido como mosh, o artista acabou derrubando todos os equipamentos e causando a indignação do público num pequeno clube da gringa. Ao pular e derrubar toda a aparelhagem, a música foi cortada e substituída pela vaia da galera. Falando em nightclub na gringa, um grupo de promotores escoceses resolveu abrir uma campanha de crowdfunding para transformar um antigo forte no rio Tamisa em uma balada diferenciada. Construído no século XIX, o forte localizado na ilha de Grain, na foz do rio Tamisa, está avaliado em 500 mil libras. A ideia é conseguir levantar 750 mil libras para conseguirem comprar o antigo espaço e fazerem uma bela reforma, transformando-o numa berguém no meio do mar. O YouTube deve lançar em breve um novo serviço chamado YouTube Music Key, com mais de 20 milhões de músicas disponíveis. As músicas estarão livres de anúncio, apenas com reprodução de áudio e possibilidade de reprodução offline. O serviço poderá ser testado sem custos por 30 dias, passando a custar aproximadamente 10 dólares por mês. A assinatura incluirá também o uso da plataforma Google, intitulada Play Music Key. Recentemente, Richard Rosenstein, da SFX Entertainment, sugeriu que o Beatport também poderia passar a oferecer esse tipo de serviço em parceria com a T-Mobile. Fique agora com a nossa cobertura da 8ª edição da festa Respect, que aconteceu no dia 23 de agosto, no interior de São Paulo. Respect Yourself. Este era o tema do festival Respect, que completa 8 anos de existência. Respeitar a si mesmo para que possa respeitar ao próximo. Uma festa de música eletrônica que promove conceitos maiores, quebrando preconceitos que circundam eventos como este em nossa sociedade. Nós, do Trend Beats, fomos conferir de perto e descobrimos o porquê do grande sucesso deste projeto entre os seus seguidores. Chegando lá, já percebemos o quanto faz a diferença estarmos num lugar fora de São Paulo, circundado por natureza para experienciar uma maratona de 24 horas de festa. Diferente de muitos festivais deste circuito, a Respect prima pela excelência em sua estrutura.
Era nítida a dedicação da produção com a montagem e distribuição das tendas, cuidados com a limpeza dos banheiros, diversidade de artistas com exposições de arte e artes cênicas em meio a dois palcos, principal e chillout. A decoração vinda da África do Sul deu um show à parte. Fora todos os detalhes que funcionam como suporte para que o evento aconteça, o principal, que diz respeito ao sound system e à construção de line-up, foram impecáveis. Uma festa linda, com uma alta qualidade sonora e uma vibe única. Entre um palco e outro, haviam diferentes artistas, como pintores, grafiteiros, malabaristas, atores circenses, dançarinos, entre outros. Enquanto o grafiteiro fazia seu desenho ao vivo, influenciado pela música e pelo ambiente, era também parte do cenário, influenciando a todos os presentes e aos outros artistas, e assim por diante, de forma que o conjunto da obra formava um coletivo harmônico, deixando os trabalhos e apresentações ainda mais bonitos e inspiradores. Encontramos também um espaço dedicado ao estímulo do plantio, onde eram cultivadas mudas de plantas que podiam ser compradas pelo público, que recebiam aulas de como obter um ótimo resultado em suas hortas. Todos os detalhes da festa foram pensados com um viés de sustentabilidade, levando em conta o respeito para com a preservação da natureza e, consequentemente, do planeta. No palco principal, nomes como Electric Universe, Mindwave, Purist, Zorak, Pedroca e os produtores Zaghini e Edu foram pontos altos da festa. A tenda Chillout contou com atrações inéditas em eventos deste tipo, como as bandas The Doors Cover e Pink Floyd Cover, que arrancaram gritos da galera. Um evento para todas as idades, diferentes tipos de público e até mesmo animais de estimação, onde os objetivos comuns eram alegria, diversão, respeito e positividade. Esta foi a edição Respect Yourself, um evento que serve como inspiração para produtores em geral, artistas e amantes da música eletrônica. Parabéns aos organizadores e a todos os envolvidos. Já estamos esperando do próximo ano. Obrigada pela oportunidade e até semana que vem com mais Trend Beats na Ban TV.